Curso de Linguística Geral por Ferdinand de Saussure. Organizado por Charlie Bali e Albert Secherraille. Editora Cultrix, São Paulo. Canal Leconde. Introdução: Capítulo 1. Visão geral da história da linguística. A ciência que se constituiu em torno dos fatos da língua passou por três fases sucessivas antes de reconhecer qual é o seu verdadeiro e único objeto. Começou-se por fazer o que se chamava de gramática. Esse estudo, inaugurado pelos gregos e continuado principalmente pelos franceses, é baseado na lógica. E está desprovido de qualquer visão científica e desinteressada da própria língua. Visa unicamente a formular regras para distinguir as formas corretas das incorretas. É uma disciplina normativa, muito afastada da pura observação e cujo ponto de vista é forçosamente estreito. A seguir apareceu a filologia. Já em Alexandria havia uma escola filológica, mas esse termo se vinculou sobretudo ao movimento criado por Friedrich August Wolf a partir de 1777 e que prossegue até nossos dias. A língua não é o único objeto da filologia, que quer, antes de tudo, fixar, interpretar, Comentar textos. Este primeiro estudo a leva a se ocupar também da história literária, dos costumes, das instituições, etc. Em toda parte, ela usa seu método próprio, que é a crítica. Se aborda questões linguísticas, falo sobretudo para comparar textos de diferentes épocas, determinar a língua peculiar de cada autor. Decifrar e explicar inscrições redigidas numa língua arcaica ou obscura. Sem dúvida, essas pesquisas prepararam a linguística histórica. Os trabalhos de Rietzsche acerca de Plauto é, podem ser chamados linguísticos. Mas nesse domínio, a crítica filológica é falha num particular. Apega-se muito servilmente à língua escrita e esquece a língua falada. Aliás, a antiguidade grega e latina a absorve quase completamente. O terceiro período começou quando se descobriu que as línguas podiam ser comparadas entre si. Tal foi a origem da filologia comparativa ou da gramática comparada. Em 1816, numa obra intitulada Sistemas da Conjunção do Sânscrito, Franz Bopp estudou as relações que unem o Sânscrito ao germânico, ao grego, ao latim, etc. Bopp não era o primeiro a assinalar tais afinidades e a admitir que todas essas línguas pertencem a uma única família. Isso tinha sido feito antes dele, notadamente pelo orientalista inglês W. Jones falecido em 1794. Algumas afirmações isoladas, porém, não provam que em 1816 já houvessem sido compreendidas, de modo geral, a significação e a importância dessa verdade. Bop não tem, pois, o mérito da descoberta de que o sânscrito é parente de certos idiomas da Europa e da Ásia. Mas foi ele quem compreendeu que as relações entre línguas afins podiam tornar-se matéria de uma ciência autônoma. Esclarecer uma língua por meio de outra, explicar as formas de uma pelas formas de outra. Eis o que não fora ainda feito. É de duvidar que Bob tivesse podido criar sua ciência, pelo menos tão depressa. Sem a descoberta do Sânscrito. Este, como terceiro testemunho ao lado do grego e do latim, forneceu-lhe uma base de estudo mais larga e mais sólida. Tal vantagem foi acrescida pelo fato de que, por um feliz e inesperado acaso, o Sânscrito está em condições excepcionalmente favoráveis de aclarar semelhante comparação. Eis um exemplo. Considerando-se o paradigma do latim, genus, genus, generis, generi, genera, generum, etc. E o do grego, genus, genus, genius, genei, genes, geneum, etc. Estas séries não dizem nada quando tomadas isoladamente ou comparadas entre si. Mas a situação muda quando se lhe aproxima a série correspondente do sânscrito. Ganas, ganas, ganasas, ganasi, ganasu, ganasam, etc. Basta uma rápida observação para perceber a relação existente entre os paradigmas grego e latino. Admitindo-se provisoriamente que ganas represente a forma primitiva, pois isso ajuda a explicação, conclui-se que um S deve ter desaparecido nas formas gregas. Gênesus que se torna gênios, etc. Cada vez que ele se achasse colocado entre duas vogais. Conclui-se logo daí que, nas mesmas condições, o S se transformou em R em latim. Depois, do ponto de vista gramatical, o paradigma sânscrito dá precisão à noção de radical visto corresponder esse elemento a uma unidade, ganas, perfeitamente determinável e fixa. Somente em suas origens conheceram o grego e o latim o estado representado pelo sânscrito. É então pela conservação de todos os esses indo-europeus que o sânscrito se torna no caso instrutivo. Não há dúvida que, em outras partes, ele guardou menos bem os caracteres do protótipo. Assim, transtornou completamente o sistema vocálico. Mas, de modo geral, os elementos originários conservados por ele ajudam a pesquisa de maneira admirável. E o acaso o tornou uma língua muito própria para esclarecer as outras, não sem número de casos. Desde o início veio se surgirem ao lado de Bopp linguistas eminentes. Jacob Grimm, o fundador dos estudos germânicos, sua gramática alemã foi publicada em 1822, Foi publicada de 1822 a 36. Pott, cujas pesquisas etimológicas colocaram uma quantidade considerável de materiais ao dispor dos linguistas, com cujos trabalhos se ocuparam ao mesmo tempo da linguística e da mitologia comparada, os indianistas Benfey e etc. Por fim, entre os últimos representantes dessa escola, merecem citação particular Max Müller, G. Curtius e August Schleicher. Os três, de modos diferentes, fizeram muito pelos estudos comparativos. Max Miller os popularizou com suas brilhantes conferências, lições sobre a ciência da linguagem, em 1816, em inglês. Não pecou, porém, por excesso de consciência. Curtius, filólogo notável, conhecido sobretudo por seus princípios de etimologia grega, de 1879, foi um dos primeiros a reconciliar a gramática comparada com a filologia clássica. Esta acompanhara com desconfiança os progressos da nova ciência, e tal desconfiança se tinha tornado recíproca. Schleicher, enfim, foi o primeiro a tentar codificar os resultados das pesquisas parciais. Seu, brevi seu Breviário de Gramática Comparada das Línguas Indogermânicas, de 1816, é uma espécie de sistematização da ciência fundada por Bopp. Esse livro. Que durante longo tempo prestou grandes serviços, evoca melhor que qualquer outro a fisionomia dessa escola comparatista que constitui o primeiro período da linguística indo-europeia. Tal escola, porém, que teve o mérito incontestável de abrir um campo novo e fecundo, não chegou a constituir a verdadeira ciência da linguística. Jamais se preocupou em determinar a natureza de seu objeto de estudo. Ora, sem essa operação elementar, uma ciência é incapaz de estabelecer um método para si própria. O primeiro erro, que contém em germe todos os outros, é que nas investigações, limitadas aliás às línguas indo-europeias, a gramática comparada jamais se perguntou a que levavam as comparações que fazia, o que significavam as analogias que descobria. Foi exclusivamente comparativa, em vez de histórica. Sem dúvida, a comparação constitui condição necessária de toda reconstituição histórica, mas por si só não admite concluir nada. A conclusão escapava tanto mais a esses comparatistas quanto consideravam o desenvolvimento de duas línguas como naturalista o crescimento de dois vegetais. Schleicher, por exemplo, que nos convida sempre a partir do indo-europeu, que parece, portanto, ser, num certo sentido, deveras historiador, não hesita em dizer que em grego, e e o são dois graus do vocalismo. É que o sânscrito apresenta um sistema de alternâncias vocálicas que sugere essa ideia de graus. Supondo, pois, que tais graus devessem ser vencidos separada e paralelamente em cada língua, como vegetais da mesma espécie passam, independentemente uns dos outros, pelas mesmas fases de desenvolvimento, Schleicher via no O grego um grau reforçado do E, como via no A sânscrito um reforço de AN. De fato, trata-se de uma alternância indo-europeia que se reflete de modo diferente em grego e em sânscrito, sem que haja nisso qualquer igualdade necessária entre os efeitos gramaticais que ela desenvolve numa e noutra língua. Esse método exclusivamente comparativo acarreta todo um conjunto de conceitos errôneos, que não correspondem a nada na realidade e que são estranhos às verdadeiras condições de toda a linguagem. Considerava-se a língua como uma esfera à parte, um quarto reino da natureza. Daí certos modos de raciocinar que teriam causado espanto em outra ciência. Hoje, não se podem mais ler oito ou dez linhas dessa época sem se ficar surpreendido pelas excentricidades do pensamento e dos termos empregados para justificá-las. Do ponto de vista metodológico, porém, há certo interesse em conhecer esses erros. Os erros de uma ciência que principia constituem a imagem ampliada daqueles que cometem os indivíduos empenhados nas primeiras pesquisas científicas. Teremos ocasião de assinalar vários deles no decorrer de nossa exposição. Somente em 1870, aproximadamente, foi que se indagou quais seriam as condições da vida das línguas. Percebeu-se então que as correspondências que as unem não passam de um dos aspectos do fenômeno linguístico, que a comparação não é senão um meio, um método. Para reconstituir os fatos. A linguística propriamente dita, que deu à comparação o lugar que exatamente lhe cabe, nasceu do estudo das línguas românicas e das línguas germânicas. Os estudos românicos inaugurados por Dias, Sua Gramática das Línguas Românicas, data de 1836 e 38. Contribuíram particularmente para aproximar a linguística do seu verdadeiro objeto. Os romanistas se achavam em condições privilegiadas, desconhecidas dos indo-europeístas. Conhecia-se o latim, protótipo das línguas românicas. Além disso, a abundância de documentos permitia acompanhar pormenorizadamente a evolução dos idiomas. Essas duas circunstâncias limitavam o campo das conjecturas. E davam a toda a pesquisa uma fisionomia particularmente concreta. Os germanistas se achavam em situação idêntica. Sem dúvida, o proto-germânico não é conhecido diretamente, mas a história das línguas que dele derivam pode ser acompanhada com a ajuda de numerosos documentos, através de uma longa sequência de séculos. Também os germanistas, mais próximos da realidade, Chegaram a concepções diferentes das dos primeiros indo-europeístas. Um primeiro impulso foi dado pelo norte-americano Whitney, autor da Vida da Linguagem, de 75. 1875. Logo após se formou uma nova escola, a dos neogramáticos, cujos fundadores eram todos alemães K. Grugman, H. Osthoff, os germanistas W. Browne, S. Evers, H. Paul, o eslavista Leskin, etc. Seu mérito constituiu em colocar em perspectiva histórica todos os resultados da comparação e por ela encadear os fatos em sua ordem natural. Graças aos neogramáticos, não se viu mais na língua um organismo que se desenvolve por si, mas um produto do espírito coletivo dos grupos linguísticos. Ao mesmo tempo, compreende-se quão errôneas e insuficientes eram as ideias da filologia e da gramática comparada. Entretanto, por grandes que sejam os serviços prestados por essa escola, não se pode dizer que tenha esclarecido a totalidade da questão. E ainda hoje, os problemas fundamentais da linguística geral. Aguardam uma solução. Capítulo 2 Matéria e Tarefa da Linguística Suas relações com as ciências conexas. A matéria da linguística é constituída inicialmente por todas as manifestações da linguagem humana, quer se trate de povos selvagens ou de nações civilizadas, de épocas arcaicas, clássicas, ou de decadência, considerando-se em cada período não só a linguagem correta e a bela linguagem, mas todas as formas de expressão. Isso não é tudo. Como a linguagem escapa as mais das vezes a observação, o linguista deverá ter em conta os textos escritos, pois somente eles lhe farão conhecer os idiomas passados ou distantes. A tarefa da linguística será: a. Fazer a descrição e a história de todas as línguas que puder abranger, o que quer dizer fazer a história das famílias de línguas e reconstituir, na medida do possível, as línguas mães de cada família. b. Procurar as forças que estão em jogo, de modo permanente e universal, em todas as línguas e deduzir as leis gerais às quais se possam referir todos os fenômenos peculiares da história e C, delimitar se delimitar-se e definir-se a si própria. A linguística tem relações bastante estreitas com outras ciências, que tanto lhe tomam emprestados como lhe fornecem dados os limites que a separam das outras ciências. Não aparecem sempre nitidamente. Por exemplo, a linguística deve ser cuidadosamente distinguida da etnografia e da pré-história, onde a língua não intervém senão a título de documento. Distingue-se também da antropologia, que estuda o homem somente do ponto de vista da espécie, enquanto a linguagem é um fato social. Dever-se-ia então incorporá-la à sociologia? Que relações existem entre a linguística e a psicologia social? Na realidade, tudo é psicológico na língua, inclusive suas manifestações materiais e mecânicas, como a troca de sons. E já que a linguística fornece a psicologia social, Tão preciosos dados, não faria um todo com ela? São questões que apenas mencionamos aqui para retomá-las mais adiante. As relações da linguística com a fisiologia não são tão difíceis de discernir. A relação é unilateral no sentido de que o estudo das línguas pede esclarecimentos à fisiologia dos sons. Mas não lhe fornece nenhum. Em todo caso, a confusão entre as duas disciplinas se torna impossível. O essencial da língua, como veremos, é estranho ao caráter fônico do signo linguístico. Quanto à filologia, já nos definimos. Ela se distingue nitidamente da linguística, malgrado os pontos de contato das duas ciências e os serviços mútuos que prestam. Qual é, enfim, a utilidade da linguística? Bem poucas pessoas têm a respeito ideias claras. Não cabe fixá-las aqui. Mas é evidente, por exemplo, que as questões linguísticas interessam a todos. A todos? Historiadores, filólogos, etc. Que tenham de manejar textos. Mais evidente ainda é a sua importância para a cultura geral. Na vida dos indivíduos e das sociedades, a linguagem constitui fator mais importante que qualquer outro. Seria inadmissível que seu estudo se tornasse exclusivo. De alguns especialistas. De fato, toda a gente dela se ocupa pouco ou muito. Mas, consequência paradoxal do interesse que suscita, não há domínio onde tenha germinado ideias tão absurdas, preconceitos, miragens, ficções. Do ponto de vista psicológico, esses erros não são desprezíveis. A tarefa do linguista, porém, é, antes de tudo, denunciá-los e dissipá-los tão completamente quanto possível. Capítulo 3: Objeto da Linguística: 1 um. A Língua. Sua definição. Qual é o objeto, ao mesmo tempo integral e concreto, da linguística? A questão é particularmente difícil. Veremos mais tarde por quê. Limitemo-nos aqui a esclarecer a dificuldade. Outras ciências trabalham com objetos dados previamente. E que se podem considerar, em seguida, de vários pontos de vista. Em nosso campo, nada de semelhante ocorre. Alguém pronuncia a palavra nu. Um observador superficial será tentado a ver nela um objeto linguístico concreto. Um exame mais atento, porém, nos levará a encontrar, no acaso, uma após outra, três ou quatro coisas perfeitamente diferentes, conforme a maneira pela qual consideramos a palavra, como som, como expressão de uma ideia, como correspondente ao latim nudo, etc. Bem longe de dizer que o objeto precede o ponto de vista, diríamos que é o ponto de vista que cria o objeto. Aliás. Nada nos diz de antemão que uma dessas maneiras de considerar o fato em questão seja anterior ou superior às outras. Além disso, seja qual for a que se adote, o fenômeno linguístico apresenta perpetuamente duas faces que se correspondem e das quais uma não vale senão pela outra. Por exemplo, primeiro, as sílabas que se articulam. São impressões acústicas percebidas pelo ouvido. Mas os sons não existiriam sem os órgãos vocais. Assim, um N existe somente pela correspondência desses dois aspectos. Não se pode reduzir, então, a língua ao som, nem separar o som da articulação vocal. Reciprocamente, não se podem definir os movimentos dos órgãos vocais se se fizer abstração da impressão acústica. Segundo, mas admitamos que o som seja uma coisa simples. É ele quem faz a linguagem? Não. Não passa de instrumento do pensamento e não existe por si mesmo. Surge daí uma nova e temível correspondência. O som, unidade complexa, acústico-vocal, forma, por sua vez, com a ideia uma unidade complexa, fisiológica e mental. E ainda mais, terceiro. A linguagem tem um lado individual e um lado social, sendo impossível conceber um sem o outro. E finalmente, quarto, a cada instante, a linguagem implica ao mesmo tempo um sistema estabelecido e uma evolução. A cada instante, ela é uma instituição atual e um produto do passado. Parece fácil à primeira vista distinguir entre esses sistemas e sua história, entre aquilo que ele é e o que foi. Na realidade, a relação que une ambas as coisas é tão íntima que se faz difícil separá-las. Seria a questão mais simples se se considerasse o fenômeno linguístico em suas origens? Se, por exemplo, começássemos por estudar a linguagem das crianças? Não, pois é uma ideia bastante falsa crer que em matéria de linguagem o problema das origens difira do das condições permanentes. Não se sairá mais do círculo vicioso, então. Dessarte, qualquer que seja o lado porque se aborda a questão, em nenhuma parte se nos oferece integral o objeto da linguística. Sempre encontramos o dilema. Ou nos aplicamos a um lado apenas de cada problema, e nos arriscamos a não perceber as dualidades assinaladas acima, ou, se estudarmos a linguagem sob vários aspectos ao mesmo tempo, o objeto da linguística nos parecerá como um aglomerado confuso de coisas heteróclitas, sem liame entre si. Quando se procede assim, abre-se a porta a várias ciências, psicologia, antropologia, gramática normativa, filologia, etc., que separamos claramente da linguística, mas que, por culpa de um método incorreto, poderiam reivindicar a linguagem como um de seus objetos. A ah, segundo nos parece uma solução para todas essas dificuldades. É necessário colocar-se primeiramente no terreno da língua e tomá-la como norma de todas as outras manifestações da linguagem. De fato, entre tantas dualidades, somente a língua parece suscetível de uma definição autônoma e fornece um ponto de apoio satisfatório para o espírito. Mas o que é a língua? Para nós, ela não se confunde com a linguagem. É somente uma parte determinada, essencial dela, indubitavelmente. É, ao mesmo tempo, um produto social da faculdade de linguagem e um conjunto de convenções necessárias adotada pelo corpo social. Para permitir o exercício dessa faculdade nos indivíduos. Tomada em seu todo, a linguagem é multiforme e heteróclita. O cavaleiro de diferentes domínios. Ao mesmo tempo física, fisiológica e psíquica, ela pertence, além disso, ao domínio individual e ao domínio social. Não se deixa classificar em nenhuma categoria de fatos humanos pois não se sabe como inferir sua unidade. A língua, ao contrário, é um todo por si e um princípio de classificação. Desde que lhe demos o primeiro lugar entre os fatos da linguagem, introduzimos uma ordem natural num conjunto que não se presta a nenhuma outra classificação. A esse princípio de classificação poder-se-ia objet objetar que o exercício da linguagem repousa numa faculdade que nos é dada pela natureza, ao passo que a língua constitui algo adquirido e convencional, que deveria subordinar-se a ao instinto natural em vez de adiantar-se a ele. Eis é o que se pode responder. Inicialmente, não está provado que a função da linguagem, tal como ela se manifesta quando falamos, Seja inteiramente natural, isto é, que nosso aparelho vocal tenha sido feito para falar, assim como nossas pernas para andar. Os linguistas estão longe de concordar nesse ponto. Assim, para Whitney, que considera a língua uma instituição social da mesma espécie que todas as outras, é por acaso e por simples razões de comodidade. Que nos servimos do aparelho vocal como instrumento da língua. Os homens poderiam também ter escolhido o gesto e empregar imagens visuais em lugar de imagens acústicas. Sem dúvida, essa tese é demasiado absoluta. A língua não é uma instituição social semelhante às outras em todos os pontos. Além disso, Whitney vai longe demais quando diz que nossa escolha recaiu por acaso nos órgãos vocais. De certo modo, já nos haviam sido impostas pela natureza. No ponto essencial, porém, o linguista norte-americano nos parece ter razão. A língua é uma convenção e a natureza do signo convencional é indiferente. A questão do aparelho vocal se revela, pois, secundária no problema da linguagem. Certa definição do que se chama de linguagem articulada poderia confirmar esta ideia. Em latim, articulus significa membro, parte, subdivisão numa série de coisas. Em matéria de linguagem, a articulação pode designar não só a divisão da cadeia falada em sílabas, como a subdivisão da cadeia de significações em unidades significativas. É nesse sentido que se diz em alemão sprache Apegando-se a esta segunda definição, poder-se-ia dizer que não é a linguagem que é natural ao homem. Mas a faculdade de constituir uma língua. Vale dizer, um sistema de signos distintos correspondentes a ideias distintas. Broca descobriu que a faculdade de falar se localiza na terceira circunvolução frontal esquerda. Também nisso se apoiaram alguns para atribuir à linguagem um caráter natural. Mas sabe-se que essa localização foi comprovada por tudo quanto se relaciona com a linguagem, inclusive a escrita. E essas verificações, unidas às observações feitas sobre as diversas formas de afasia por lesão desses centros de localização, parecem indicar, primeiro, que as perturbações diversas da linguagem oral estão encadeadas de muitos modos as da linguagem escrita. Segundo que em todos os casos de afasia ou de agrafia é atingida menos a faculdade de proferir estes ou aqueles sons ou de traçar estes ou aqueles signos que a de evocar por um instrumento, seja qual for, os signos de uma linguagem regular. Tudo isso nos leva a crer que, acima desses diversos órgãos, existe uma faculdade mais geral. A que comanda os signos e que seria a faculdade linguística por excelência. E somos assim conduzidos à mesma conclusão de antes. Para atribuir à língua o primeiro lugar no estudo da linguagem, pode-se enfim fazer valer o argumento de que a faculdade, natural ou não, de articular palavras, não se exerce senão com a ajuda de instrumento criado e fornecido pela coletividade, não é então ilusório dizer que é a língua que faz a unidade da linguagem. Segundo, lugar da língua nos fatos da linguagem. Para achar no conjunto da linguagem a esfera que corresponde à língua. Necessário se faz colocarmos-nos diante do ato individual que permite reconstituir o circuito da fala. Este ato supõe pelo menos dois indivíduos. É o mínimo exigível para que o circuito seja completo. Suponhamos então duas pessoas, A e B, que conversam. O ponto de partida do circuito se situa no cérebro de uma delas. Por exemplo, A, onde os fatos de consciência, que chamaremos conceitos, se acham associados às representações dos signos linguísticos ou imagens acústicas que servem para exprimi-los. Suponhamos que um dado conceito suscite no cérebro uma imagem acústica correspondente. É um fenômeno inteiramente psíquico, seguido, por sua vez, de um processo fisiológico. O cérebro transmite aos órgãos da fonação um impulso correlativo da linguagem. Depois, as ondas sonoras se propagam da boca de A até o ouvido de B processo puramente físico. Em seguida, o circuito se prolonga em B numa ordem inversa: do ouvido ao cérebro, transmissão fisiológica da imagem acústica. No cérebro, a associação psíquica dessa imagem com o conceito correspondente. Se B, por sua vez, fala, esse novo ato seguirá, de seu cérebro ao de A, exatamente o mesmo curso do primeiro e passará pelas mesmas fases sucessivas, que representaremos como segue: fonação, audição, fonação, audição sendo que ao conceito e a imagem acústica. E aí se vai da imagem acústica ao conceito quando se ouve e do conceito para a imagem acústica quando se fala. Isso sou eu quem digo para explicar-vos o que aqui se mostra. E deixo claro que imagem acústica tudo o que vocês estão me ouvindo dizer, o som das palavras é a imagem acústica. Ao vocês me ouvirem, vocês estão recebendo essas imagens acústicas, a imagem acústica de cada palavra. E ao vocês compreenderem o significado dessas palavras, dessas imagens acústicas que eu pronuncio, vocês estão acessando o conceito dessas palavras, que é o seu significado. Isso mais tarde nós iremos ver como se dá com o nome, né, com as nominações significante e significado. Sendo significante essa imagem acústica e o significado, o conceito que essa imagem acústica carrega em termos da formação daquilo, naquilo que se fala. Voltando ao texto... Esta análise não pretende ser completa. Poder-se-ia distinguir ainda a sensação acústica pura, a identificação dessa sensação com a imagem acústica latente, a imagem muscular da fonação, etc. Não levemos em conta senão os elementos julgados essenciais. Mas nossa figura permite distinguir sem dificuldade as partes físicas, ondas sonoras, das fisiológicas, fonação e audição, e psíquicas, imagens verbais e conceitos. De fato, é fundamental observar que a imagem verbal não se confunde com o próprio som e que é psíquica, do mesmo modo que o conceito que lhe está associado. O circuito, tal como o representamos, Pode dividir-se ainda em A, numa parte exterior, vibração dos sons indo da boca ao ouvido, e uma parte interior, que compreende todo o resto. B, uma parte psíquica e outra não psíquica, incluindo a segunda também os fatos fisiológicos, dos quais os órgãos são a sede, e os fatos físicos exteriores ao indivíduo. Ser, numa parte ativa e outra passiva. É ativo tudo o que vai do centro de associação de uma das pessoas ao ouvido da outra, e passivo tudo o que vai do ouvido desta ao seu centro de associação. Finalmente, na parte psíquica localizada no cérebro, pode-se chamar executivo tudo o que é ativo, isto é, do conceito a imagem acústica e receptivo, tudo o que é passivo da imagem acústica ao conceito, ou seja, complemento eu aqui, que pode se chamar executivo, tudo aquilo que é ativo quando eu vou do conceito, quando eu vou do meu pensamento à imagem a imagem acústica e aí eu falo, eu penso e falo e receptivo tudo que é passivo, porque eu ouço e vou ao conceito daquilo que estou ouvindo e me é falado. Cumpre acrescentar uma faculdade de associação e de coordenação que se manifesta desde que não se trate mais de signos isolados. É essa faculdade que desempenha o principal papel na organização da língua enquanto sistema. Para bem compreender tal papel, no entanto, impõe-se sair do ato individual, que não é senão o embrião da linguagem, e abordar o fato social. Entre todos os indivíduos assim unidos pela linguagem, estabelecer se uma espécie de meio termo. Todos reproduzirão, não exatamente sem dúvida, mas aproximadamente. Os mesmos signos unidos aos mesmos conceitos. Qual a origem dessa cristalização social? Qual das partes do circuito pode estar em causa? Pois é bem provável que todos não tomem parte nela de igual modo. A parte física pode ser posta de lado desde logo. Quando ouvimos falar uma língua que desconhecemos, percebemos bem os sons, mas devido à nossa incompreensão, ficamos alheios ao fato social. A parte psíquica não entra tampouco totalmente em jogo. O lado executivo fica de fora, pois a execução jamais é feita pela massa, mas é sempre individual. E dela o indivíduo é sempre senhor. Nós a chamaremos fala, parole. Pelo funcionamento das faculdades receptiva e coordenativa, nos indivíduos falantes, é que se formam as marcas que chegam a ser sensivelmente as mesmas em todos. De que maneira se deve representar esse produto social para que a língua pareça, apareça perfeitamente desembaraçada do restante? Se pudéssemos abarcar a totalidade das imagens verbais armazenadas em todos os indivíduos, atingiríamos o liame social que constitui a língua. Trata-se de um tesouro depositado pela prática da fala em todos os indivíduos pertencentes à mesma comunidade um sistema gramatical que existe virtualmente em cada cérebro ou mais exatamente nos cérebros de um conjunto de indivíduos pois a língua não está completa em nenhum e só na massa ela existe de modo completo como separar a língua da fala separa-se ao mesmo tempo primeiro o que é social do que é individual. Segundo, o que é essencial do que é acessório e mais ou menos acidental. A língua não constitui, pois, uma função do falante. É o produto que o indivíduo registra passivamente. Não supõe jamais premeditação. E a reflexão nela intervém somente para a atividade de classificação, da qual trataremos na página 142. A fala é, ao contrário, um ato individual de vontade e inteligência, no qual convém distinguir, primeiro, as combinações pelas quais o falante realiza o código da língua no propósito de exprimir seu pensamento pessoal. Segundo, o mecanismo psíquico-físico que lhe permite exteriorizar essas combinações. Cumpre notar que definimos as coisas e não os termos. As distinções estabelecidas nada têm a recear, portanto, de certos termos ambíguos, que não têm correspondência entre duas línguas. Assim, em alemão, Sprache quer dizer língua e linguagem. Rede corresponde aproximadamente à palavra, mas acrescentando-lhe o sentido especial de discurso. Em latim, sermo significa antes linguagem e fala, enquanto que língua significa a língua e assim por diante. Nenhum termo corresponde exatamente a uma das noções fixadas acima. Eis porque toda definição a propósito de um termo é vã. É um mau método partir dos termos para definir as coisas. Recapitulemos os caracteres da língua. Primeiro, ela é um objeto bem definido no conjunto heteróclito dos fatos da linguagem. Pode se localizá-la na porção determinada do circuito em que, a imagem, em que uma imagem auditiva vem associar-se a um conceito. Ela é a parte social da linguagem, exterior ao indivíduo, que, por si só, não pode nem criá-la nem modificá-la. Ela não existe senão em virtude de uma espécie de contrato estabelecido entre os membros da comunidade. Por outro lado, o indivíduo tem necessidade de uma aprendizagem para conhecer-lhe o funcionamento. Somente pouco a pouco a criança a assimila. A língua é uma coisa de tal modo distinta que um homem privado do uso da fala conserva a língua, contanto que compreenda os signos vocais que ouve. Segundo, a língua distinta da fala. É um objeto que se pode estudar separadamente. Não falamos mais as línguas mortas, mas podemos muito bem assimilar-lhes o organismo linguístico. Não só pode a ciência da língua prescindir de outros elementos da linguagem, como só se torna possível quando tais elementos não estão misturados. Terceiro, enquanto a linguagem é heterogênea, a língua, assim delimitada, é de natureza homogênea. Constitui-se num sistema de signos onde, de essencial, só existe a união do sentido e da imagem acústica, e onde as duas partes do signo são igualmente psíquicas. E quarto, a língua, não menos que a fala, é um objeto de natureza concreta. O que oferece grande vantagem para o seu estudo. Os signos linguísticos, embora sendo essencialmente psíquicos, não são abstrações. As associações, ratificadas pelo consentimento coletivo e cujo conjunto constitui a língua, são realidades que têm sua sede no cérebro. Além disso, os signos da língua são, por assim dizer, tangíveis. A escrita pode fixá-los em imagens convencionais, ao passo que seria impossível fotografar em todos os seus pormenores os atos da fala. A fonação de uma palavra, por pequena que seja, representa uma infinidade de movimentos musculares extremamente difíceis de distinguir e representar. Na língua, ao contrário, não existe senão a imagem acústica. E esta pode traduzir-se numa imagem visual constante. Pois, se se faz abstração dessa infinidade de movimentos necessários para realizá-la na fala, cada imagem acústica não passa, conforme logo veremos, da soma de um número limitado de elementos ou fonemas, suscetíveis, por sua vez, de serem evocados por um número correspondente de signos na escrita. É essa possibilidade de fixar as coisas relativas à língua que faz com que um dicionário e uma gramática possam representá-la fielmente, sendo ela o depósito das imagens acústicas, e a escrita a forma tangível dessas imagens. Terceiro, lugar da língua nos fatos humanos. A semiologia. Essas características nos levam a descobrir uma outra mais importante. A língua, assim delimitada no conjunto dos fatos de linguagem, é classificável entre os fatos humanos, enquanto que a linguagem não o é. Acabamos de ver que a língua constitui uma instituição social. Mas ela se distingue por vários traços das outras instituições políticas, jurídicas, etc. Para compreender sua natureza peculiar, cumpre fazer intervir uma nova ordem de fatos. A língua é um sistema de signos que exprimem ideias. E é comparável, por isso, à escrita, ao alfabeto dos surdos mudos aos ritos simbólicos, às formas de polidez, aos sinais militares, etc., etc. Ela é apenas o principal desses sistemas. Pode-se então conceber uma ciência que estude a vida dos signos no seio da vida social. Ela constituiria uma parte da psicologia social e, por conseguinte, da psicologia geral. Chamá-la-emos de semiologia. Nota. Deve-se cuidar de não confundir a semiologia com a semântica, que estuda as alterações de significado, e da qual Saussure não fez uma exposição metódica. Achar-se-á, porém, o princípio fundamental formulado na página 89, Voltando ao texto, chamá-la-emos de semiologia, do grego semion, signo. Ela nos ensinará em que consistem os signos, que leis os regem. Como tal ciência não existe ainda, não se pode dizer o que será. Ela tem direito, porém, à existência. Seu lugar está determinado de antemão. A linguística não é senão uma parte dessa ciência geral. As leis que a semiologia descobrir serão aplicáveis à linguística, e esta se achará dessarte vinculada a um domínio bem definido no conjunto dos fatos humanos. Cabe ao psicólogo determinar o lugar exato da semiologia. A tarefa do linguista é definir o que faz da língua um sistema especial no conjunto dos fatos semiológicos. A questão será retomada mais adiante. Aguardaremos nesse ponto apenas uma coisa: se pela primeira vez pudermos assinalar à linguística um lugar entre as ciências. Foi porque a relacionamos com a semiologia. Por que não é esta ainda reconhecida como ciência autônoma, tendo, como qualquer outra, seu objeto próprio? É que rodamos em círculo. De um lado, nada mais adequado que a língua para fazer-nos compreender a natureza do problema semiológico. Mas para formulá-lo convenientemente, necessário se faz estudar a língua em si. Ora, até agora, a língua sempre foi abordada em função de outra coisa, sob outros pontos de vista. Há, ah, inicialmente, a concepção superficial do grande público. Ele vê na língua somente uma nomenclatura o que suprime toda a pesquisa acerca da sua verdadeira natureza a seguir ao ponto de vista do psicólogo o qual estuda o mecanismo do signo no indivíduo é o método mais fácil mas não ultrapassa a execução individual não atinge o signo que é social por natureza ou ainda quando se percebe que o signo deve ser estudado socialmente, retém-se apenas os caracteres da língua que a vinculam às outras instituições, as que dependem mais ou menos da nossa vontade. Desse modo, deixa-se de atingir a meta, negligenciando-se as características que pertencem somente aos sistemas semiológicos em geral e à língua em particular. O signo escapa sempre, em certa medida, à vontade individual ou social, estando nisso o seu caráter essencial. É, porém, o que menos aparece à primeira vista. Por conseguinte, tal caráter só aparece bem na língua. Manifesta-se, porém, nas coisas que são menos estudadas, e por outro lado. Não se percebe bem a necessidade ou utilidade particular de uma ciência semiológica. Para nós, ao contrário, o problema, o problema linguístico é, antes de tudo, semiológico. E todos os nossos desenvolvimentos emprestam significação a este fato importante. Se se quiser descobrir a verdadeira natureza da língua, será mister considerá-la inicialmente no que ela tem de comum. Com todos os outros sistemas da mesma ordem. E fatores linguísticos que aparecem à primeira vista como muito importantes, por exemplo, o funcionamento do aparelho vocal, devem ser considerados de secundária importância quando sirvam somente para distinguir a língua dos outros sistemas. Com isso, não apenas se esclarecerá o problema linguístico, mas acreditamos que, considerando os ritos, os costumes, etc., como signos, estes fatos aparecerão sob outra luz, e sentir-se-á a necessidade de agrupá-los na semiologia e de explicá-los pelas leis da ciência. Capítulo 4. Linguística da língua e linguística da fala. Com outorgar a ciência da língua seu verdadeiro lugar no conjunto do estudo da linguagem, situamos ao mesmo tempo toda a linguística. Todos os outros elementos da linguagem que constituem a fala vêm por si mesmos subordinar-se a esta primeira ciência. E é graças a tal subordinação que todas as partes da linguística encontram seu lugar natural. Consideremos, por exemplo, a produção dos sons necessários à fala. Os órgãos vocais são tão exteriores à língua como os aparelhos elétricos que servem para transcrever o alfabeto Morse são estranhos a esse alfabeto. E a fonação, vale dizer a execução das imagens acústicas, em nada afeta o sistema em si. Sob esse aspecto, pode-se comparar a língua a uma sinfonia, cuja realidade independe da maneira por que é executada. Os erros que podem cometer os músicos que a executam não comprometem em nada tal realidade. A essa separação da fonação e da língua se oporão talvez as transformações fonéticas. As alterações de som que se produzem na fala e que exercem influência tão profunda nos destinos da própria língua. Teremos, de fato, o direito de pretender que esta exista, independentemente de tais fenômenos? Sim, pois eles não atingem mais que a substância material das palavras. Se atacam a língua enquanto sistema de signos, Fazem-no apenas indiretamente, pela mudança de interpretação que daí resulta. Ora, esse fenômeno nada tem de fonético. Pode ser interessante pesquisar as causas de tais mudanças, e o estudo dos sons nos ajudará nisso. Todavia, não é coisa essencial. Para a ciência da língua, bastará sempre comprovar as transformações dos sons e calcular-lhes os efeitos. E o que dizemos da fonação será verdadeiro no tocante a todas as outras partes da fala. A atividade de quem fala deve ser estudada num conjunto de disciplinas que somente por sua relação com a língua tem lugar na linguística. O estudo da linguagem comporta, portanto, duas partes: uma essencial. Tem por objeto a língua, que é social em sua essência, independente do indivíduo. Esse estudo é unicamente psíquico. Outra, secundária, tem por objeto a parte individual da linguagem, vale dizer, a fala, inclusive a fonação, e é psicofísica. Sem dúvida, esses dois objetos estão estreitamente ligados e se implicam mutuamente. A língua é necessária para que a fala seja inteligível e produza todos os seus efeitos. Mas esta é necessária para que a língua se estabeleça. Historicamente, o fato da fala vem sempre antes. Como se imaginaria associar uma ideia, um conceito, a uma imagem verbal, imagem acústica? Se não se surpreendesse de início esta associação num ato de fala. Por outro lado, é ouvindo os outros que aprendemos a língua materna. Ela se deposita em nosso cérebro somente após inúmeras experiências. Enfim, é a fala que faz evoluir a língua. São as impressões recebidas ao ouvir os outros que modificam nossos hábitos linguísticos. Existe, pois, interdependência da língua e da fala. Aquela é ao mesmo tempo o instrumento e o produto desta. Tudo isto, porém, não impede que sejam duas coisas absolutamente distintas a língua existe na coletividade sob a forma de uma soma de sinais depositados em cada cérebro mais ou menos como um dicionário cujos exemplares todos idênticos fossem repartidos entre os indivíduos trata-se pois de algo que está em cada um deles embora seja comum a todos e independa da vontade dos depositários esse modo de existência da língua pode ser representado pela fórmula um mais um mais um mais um mais um e assim por diante, um mais um mais um, ou seja, indivíduo mais indivíduo mais indivíduo mais indivíduo, igual a padrão coletivo. De que maneira a fala está presente nessa mesma coletividade? é a soma do que as pessoas dizem e compreendem a combinações individuais dependentes da vontade dos que falam e b atos de fonação igualmente voluntários necessários para a execução dessas combinações nada existe portanto de coletivo na fala suas manifestações são individuais e momentâneas. No caso, não há mais que a soma de casos particulares segundo a fórmula, abre parênteses, um mais um linha, mais um linha, linha, mais um linha, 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 e assim por diante. Fecha parênteses. Ou seja, um é diferente do outro. A fala inclui a particularidade de cada indivíduo. Ela é individual. E a maneira como eu falo não é a mesma maneira como outros falam. Ela é particular e intransferível e irrepetível. Por todas essas razões, seria ilusório reunir, sob o mesmo ponto de vista, a língua. E a fala. O conjunto global da linguagem é incognoscível, já que não é homogêneo, ao passo que a diferenciação e subordinação propostas esclarecem tudo. Essa é a primeira bifurcação que se encontra quando se procura estabelecer a teoria da linguagem. Cumpre escolher entre dois caminhos impossíveis de trilhar ao mesmo tempo. Devem ser seguidos separadamente. Pode-se, a rigor, conservar o nome de linguística para cada uma dessas duas disciplinas e falar de uma linguística da fala. Será, porém, necessário não confundi-la com a linguística propriamente dita, aquela cujo único objeto é a língua. Unicamente desta última é que cuidaremos. E, se por acaso no decurso de nossas demonstrações pedirmos luzes ao estudo da fala, esforçar-nos-emos para jamais transpor os limites que separam os dois domínios. Capítulo 5 Elementos internos e elementos externos da língua Nossa definição da língua supõe que eliminemos dela. Tudo o que lhe seja estranho ao organismo, ao seu sistema. Numa palavra, tudo quanto se designa pelo termo linguística externa. Essa linguística se ocupa, todavia, de coisas importantes e é, sobretudo, nelas que se pensa quando se aborda o estudo da linguagem. Incluem elas, primeiramente, todos os pontos em que a linguística confina com a etnologia. Todas as relações que podem existir entre a história de uma língua e de uma raça ou civilização. Essas duas histórias se associam e mantêm relações recíprocas. Isso faz recordar um pouco as correspondências verificadas entre os fenômenos linguísticos propriamente ditos. Os costumes de uma nação têm repercussão na língua. E, por outro lado em grande parte a língua que constitui a nação. Em segundo lugar, cumpre mencionar as relações existentes entre a língua e a história política. Grandes acontecimentos históricos, como a conquista romana, tiveram importância incalculável no tocante a inúmeros fatos linguísticos. A colonização, que não é senão uma forma de conquista, Transporta um idioma para meios diferentes, o que acarreta transformações nesse idioma. Poder-se-ia citar como prova toda sorte de fatos. Assim, a Noruega adotou o dinamarquês quando se uniu politicamente à Dinamarca. É verdade que hoje, cerca de 1910, os noruegueses procuram libertar-se dessa influência linguística. A política interna dos Estados não tem menor importância para a vida das línguas. Certos governos, como a Suíça, admitem a coexistência de vários idiomas. Outros, como a França, aspiram à unidade linguística. Um grau avançado de civilização favorece o desenvolvimento de certas línguas especiais língua jurídica, terminologia científica, etc. Isso nos leva a um terceiro ponto: as relações da língua com instituições de toda espécie, a igreja, a escola, etc. Estas, por sua vez, estão intimamente ligadas ao desenvolvimento literário de uma língua, fenômeno tanto mais geral quanto é inseparável da história política. A língua literária ultrapassa em todas as partes. Os limites que lhe parece traçar a literatura. Recorde-se a influência dos salões, da corte, das academias. Por outro lado, suscita a voltada questão do conflito que se estabelece entre ela e os dialetos locais. O linguista deve também examinar as relações recíprocas entre a língua literária e a língua corrente, pois toda a língua literária Produto da cultura, acaba por separar sua esfera de existência da esfera natural, a da língua falada. Enfim, tudo quanto se relaciona com a extensão geográfica das línguas e o fracionamento dialetal releva da linguística externa. Sem dúvida, é nesse ponto que a distinção entre ela e a linguística interna parece mais paradoxal. De tal modo, o fenômeno geográfico está intimamente associado à existência de qualquer língua. Entretanto, na realidade, ele não afeta o organismo interno do idioma. Pretendeu-se ser absolutamente impossível separar todas essas questões do estudo da língua propriamente dita. Foi um ponto de vista que prevaleceu, sobretudo depois que tanto se insistiu sobre tais realia. Do mesmo modo que a planta é modificada do seu organismo interno pelos fatores externos, terreno, clima, etc., assim também não depende o organismo gramatical constantemente dos fatores externos da modificação linguística? Parece que se explicam mal os termos técnicos, os empréstimos de que uma língua, de que a língua está ensada quando se deixa de considerar-lhes a proveniência. Será possível distinguir o desenvolvimento natural, orgânico, de um idioma de suas formas artificiais, como a língua literária, que são devidas a fatores externos, por conseguinte inorgânicos? Não se vê constantemente desenvolver-se uma língua comum a par dos dialetos locais? Pensamos que o estudo dos fenômenos linguísticos é muito frutuoso, mas é falso dizer que, sem eles, não seria possível conhecer o organismo linguístico interno. Tomemos, por exemplo, o um empréstimo de palavras estrangeiras. Pode-se comprovar inicialmente que não se trata, de modo algum, de um elemento constante na vida de uma língua. Existem, em certos vales retirados, Dialetos que jamais admitiram, por assim dizer, um só termo artificial vindo de fora. Dir-se-á que esses idiomas estão fora das condições regulares da linguagem? Incapazes de dar-nos uma ideia da mesma? E que exigem um estudo teratológico por não terem jamais sofrido mistura? Compre, sobretudo, notar que o termo emprestado não é considerado mais como tal, desde que seja estudado no seio do sistema. Ele existe somente por sua relação e oposição com as palavras que lhe estão associadas, da mesma forma que qualquer outro signo autóctone. Em geral, não é nunca indispensável conhecer as circunstâncias em meio às quais se desenvolveu uma língua. Em relação a certos idiomas, como o Zenda e o Palio eslavo, não se sabe exatamente sequer quais povos os falaram. Tal ignorância, porém, de nenhum modo nos obsta a que os estudemos interiormente, e a que nos demos conta das transformações que sofreram. Em todo caso, a separação dos dois pontos de vista se impõe. E quanto mais rigorosamente for observada, melhor será. A melhor prova disso é que cada um deles cria um método distinto. A linguística externa pode acumular pormenor sobre pormenor sem se sentir apertada no torniquete de um sistema. Por exemplo, cada autor agrupará como lhe aprouver. Os fatos relativos à expansão de uma língua fora de seu território. Se se procuram os fatores que criaram uma língua literária em face de, dos dialetos, poder-se há sempre usar a enumeração simples. Se se ordenam os fatos de modo mais ou menos sistemático, isto é feito unicamente devido à necessidade de clareza. No que concerne à linguística interna, as coisas se passam de modo diferente. Ela não admite uma disposição qualquer. A língua é um sistema que conhece somente sua ordem própria. Uma comparação com o um jogo de xadrez fará compreendê-lo melhor. Nesse jogo, é relativamente fácil distinguir o externo do interno. O fato de ele ter passado da Pérsia para a Europa é uma ordem externa. Interno, ao contrário, é tudo quanto concerne ao sistema e às regras. Se eu substituir as peças de madeira por peças de marfim, a troca será indiferente para o sistema. Mas se eu reduzir ou aumentar o número de peças, essa mudança atingirá profundamente a gramática do jogo. Não é menos verdade que certa atenção que se faz necessária para estabelecer distinções dessa espécie. Assim, em cada caso, formular-se-á a questão da natureza do fenômeno, e para resolvê-la, observar-se-á esta regra: é interno tudo quanto provoca mudança do sistema em qualquer grau. Capítulo 6 Representação da língua pela escrita. Primeiro Necessidade de estudar este assunto. O objeto concreto do nosso estudo é, pois, o produto social depositado no cérebro de cada um, isto é, a língua. Mas tal produto difere de acordo com os grupos linguísticos. O que nos é dado são as línguas. O linguista está obrigado a conhecer o maior número possível delas para tirar, por observação e comparação, o que nelas exista de universal. Ora, geralmente, nós as conhecemos somente através da escrita. Mesmo no caso de nossa língua materna, o documento intervém a todo instante. Quando se trata de um idioma falado a alguma distância, ainda mais necessário se torna recorrer ao testemunho escrito e com mais forte razão no caso de idiomas que não existem mais para poder dispor em todos os casos de documentos diretos seria mister que se tivesse feito em todas as épocas aquilo que se faz atualmente em Viena e Paris uma coleção de amostras fonográficas de todas as línguas seria preciso outro sim Recorrer à escrita para dar a conhecer aos outros os textos registrados desta maneira. Dessarte, conquanto a escrita seja, por si, estranha ao sistema interno, é impossível fazer abstração de um processo por via do qual a língua é ininterruptamente representada. Cumpre conhecer a utilidade, os defeitos e os inconvenientes de tal processo. Segundo. Prestígio da escrita. Causas de seu predomínio sobre a forma falada. Língua e escrita são dois sistemas distintos de signos. A única razão de ser do segundo é representar o primeiro. Ou a única razão de ser da escrita é representar a língua. O objeto linguístico não se define pela combinação da palavra escrita e da palavra falada. Esta última, a falada, por si só, constitui tal objeto. Mas a palavra escrita se mistura tão intimamente com a palavra falada, da qual é a imagem, que acaba por usurpar-lhe o papel principal. Terminamos por dar maior importância à representação do signo vocal do que é o próprio signo ou seja terminamos por dar mais importância à escrita do que ao próprio signo que está na fala é como se acreditássemos que para conhecer uma pessoa melhor fosse contemplar-lhe a fotografia do que o rosto Semelhante ilusão existiu em todas as épocas, e as opiniões correntes acerca da língua estão influenciadas por ela. Assim, acredita-se, de modo geral, que um idioma se altere mais rapidamente quando não exista a escrita. Nada mais falso. A escrita pode muito bem, em certas condições, retardar as modificações da língua. Mas, inversamente, a conservação desta não é, de forma alguma, comprometida pela ausência da escrita. O lituano, que se fala ainda hoje na Prússia Oriental e numa parte da Rússia, só é conhecido por documentos escritos a partir de 1540. Nessa época tardia, porém, ele oferece, no conjunto, uma imagem tão fiel do indo-europeu quanto o latim do século III antes de Cristo. Isso basta para mostrar o quanto a língua independe da escrita. Certos fatos linguísticos deveras tênues se conservaram sem o auxílio de qualquer notação. Durante todo o período do alto alemão antigo, escreveu-se toten, Fohlen, Stosen, ao passo que nos fins do século XII aparecem as grafias Töten, Fühlen, em contraposição a Stösen, que subsiste. De onde provém esta diferença? Em todos os casos em que se produziu, havia um Y na sílaba seguinte. O proto-germânico apresentava... Dalpian, Folian, mas Stautan. No limiar do período literário, por volta de 800, esse Y se enfraqueceu tanto que a, escrita se, que a escrita não conservou nenhuma lembrança dele durante três séculos. Ele deixara, no entanto, um ligeiro traço na pronúncia. E eis que, por volta de 1180, como se viu acima, reaparece milagrosamente sob a forma de metafonia. Dessa arte, sem o recurso da escrita, essa matiz de pronúncia se transmitiu com exatidão. A língua tem, pois, uma tradição oral independente da escrita. E bem diversamente fixa. Todavia, o prestígio da forma escrita nos impede de vê-lo. Os primeiros linguistas se enganaram nisso, da mesma maneira que, antes deles, os humanistas. O próprio, o próprio Bop não faz diferença nítida entre a letra e o som. Lendo, Acreditar-se-ia que a língua fosse inseparável de seu alfabeto. Os sucessores imediatos de Bop caíram na mesma cilada. A grafia Th da fricativa P th fez crer a Grimm não somente que esse som era duplo, mas inclusive que era uma oclusiva aspirada. Daí o lugar que ele lhe assinala na sua lei de transformação consonântica ou Lautwörschibung. Uhum. Ainda hoje, homens esclarecidos confundem a língua com a sua ortografia. Gaston de Champ não dizia de Berthelot que ele preservara o francês da ruína porque se opusera à reforma ortográfica? Mas como se explica tal prestígio da escrita? Primeiro, primeiramente, a imagem gráfica das palavras nos impressiona como um objeto permanente e sólido, mais adequado do que o som para constituir a unidade da língua através dos tempos. Pouco importa que esse liame seja superficial e crie uma unidade puramente factícia. É muito mais fácil de apreender que o liame natural o único verdadeiro. O do som. Segundo, na maioria dos indivíduos, as impressões visuais são mais nítidas e mais duradouras que as impressões acústicas. De eles se apegam, de preferência, às primeiras. A imagem gráfica acaba por impor-se à custa do som. Terceiro, a língua literária aumenta ainda mais a importância e merecida da escrita. Possui seus dicionários, suas gramáticas. É conforme o livro e pelo livro que se ensina na escola. A língua aparece regulamentada por um código. Ora, tal código é ele próprio uma regra escrita, submetida a um uso rigoroso, a ortografia. E eis o que confere à escrita uma importância primordial acabamos por esquecer que aprendemos a falar antes de aprender a escrever e inverte-se a relação natural quarto por fim quando existe desacordo entre a língua e a ortografia o debate é sempre difícil de resolver por alguém que não seja o linguista. Mas, como este não tem voz em capítulo, a forma escrita tem, quase fatalmente, superioridade. A escrita se arroga nesse ponto uma importância a que não tem direito. Terceiro, os sistemas de escrita. Existem somente dois sistemas de escrita. Primeiro, o sistema ideográfico, em que a palavra é representada por um signo único e estranho aos sons de que ela se compõe. Este signo se relaciona com o conjunto da palavra e, por isso, indiretamente, com a ideia que exprime. O exemplo clássico desse sistema é a escrita chinesa. Segundo, o sistema dito comumente fonético, que visa reproduzir a série de sons que se sucedem na palavra. As escritas fonéticas são tanto silábicas como alfabéticas, vale dizer, baseada nos elementos irredutíveis da palavra. Além disso, as escritas ideográficas se tornam facilmente mistas. Certos ideogramas, distanciados de seu valor inicial, Terminam por representar sons isolados. Dissemos que a palavra escrita tende a substituir, em nosso espírito, a palavra falada. Isto é verdadeiro quanto aos dois sistemas de escrita, mas tal tendência é mais forte no primeiro. Para o chinês, o ideograma e a palavra falada são, por idêntico motivo, Signos da Ideia. Para ele, a escrita é uma segunda língua. E na conversação, quando duas palavras faladas têm o mesmo som, ele recorre a miúde a palavra escrita para explicar seu pensamento. Essa substituição, porém, pelo fato de poder ser absoluta, não tem as mesmas consequências deploráveis que na nossa escrita. As palavras chinesas dos diferentes dialetos que correspondem a uma mesma ideia se incorporam igualmente bem no mesmo signo gráfico. Limitaremos nosso estudo ao sistema fonético, e especialmente àquele em uso hoje em dia, cujo protótipo é o alfabeto grego. No momento em que o alfabeto desse gênero se estabelece, ele reflete a língua de maneira assaz racional. A menos que se trate de um alfabeto tomado de empréstimo e já inquinado de incoerências. No que respeita à lógica, o alfabeto grego é particularmente notável, conforme veremos na página 50. Mas esta harmonia entre a grafia e a pronúncia não dura. Por quê? Eis o que cumpre examinar. Quarto. Causas do desacordo entre a grafia e a pronúncia. Tais causas são numerosas. Cuidaremos apenas das mais importantes. Em primeiro lugar, a língua evolui sem cessar. Ao passo que a escrita tende a permanecer imóvel. Segue-se que a grafia acaba por não mais corresponder a aquilo que deve representar. Uma notação Coerente num momento dado, será absurda um século mais tarde. Durante certo tempo, modifica-se o signo gráfico para conformá-lo às mudanças de pronúncia, mas depois se renuncia a isso. Foi o que aconteceu em francês no tocante A-OI. No século XI, pronunciava-se REI-LEI, escrevia-se REI-LEI no século 13 roi loi e escrevia-se roi loi no século XIV, pronunciava-se roé loé e ainda escrevia-se roi loi e no século XIX, pronunciava-se roi e loi e ainda escrevia-se roi loi Desse modo, até a segunda época levaram-se em conta as mudanças ocorridas na pronúncia. A uma etapa da história da língua corresponde uma etapa na da grafia. Mas a partir do século XIV, a escrita permaneceu estacionária, ao passo que a língua prosseguia a sua evolução. E desde esse momento, houve um desacordo sempre mais grave entre ela e sua ortografia. Por fim, como se continuasse a associar termos discordantes, o fato repercutiu sobre o próprio sistema da escrita. A expressão gráfica O assumiu um valor estranho aos elementos de que se formara. Poder-se-iam multiplicar indefinidamente os exemplos? Assim, por que escrever mais, m a s que significa mas, e fé, fait fa et que significa fato. Ou seja, por que escrever a-i-s e a-i-t quando pronunciamos mé e fé? Por que o É tem a miúde em francês? O valor de s. Por que conservamos grafias que não têm mais razão de ser? Essa causa age em todos os tempos. Atualmente o L palatal francês se converte em u. Os franceses pronunciam essuyer, éveiller, mouiller como essuyer, nettoyer, mas continuamos a escrever é veiler, Mouiller. Outra causa de desacordo entre a grafia e a pronúncia? Quando um povo toma emprestado a outro seu alfabeto, acontece frequentemente que os recursos desse sistema gráfico não se prestam adequadamente à sua nova função. Tem-se de recorrer a expedientes, por exemplo, Utilizar-se ão duas letras para designar um só som. É o caso do th, fricativa dental surda das línguas germânicas. Como o alfabeto latino não oferece nenhum signo para representá-lo, ele é expresso pelo TH. th". O rei Merovingio schilperik tentou acrescentar às letras latinas um sinal especial para representar esse som todavia não teve êxito e o uso consagrou o TH. O inglês da Idade Média possuía um E fechado, por exemplo, em seed, semente, que era com SED, e um E aberto, o E, por exemplo, em led, conduzir. L E -D. Não oferecendo ao alfabeto signos distintos para os dois sons, E e E, cuidou-se de escrever seed, S-E-E-D, e LED, l e -A d Em francês, para representar a chiante, CH, recorre-se ao signo duplo CH, etc, etc. Existe ainda a preocupação etimológica. Foi ela preponderante em certas épocas, por exemplo, na Renascença. Frequentes vezes, inclusive, um erro etimológico impõe uma grafia. Assim, introduziu-se um D na palavra francesa poids, peso. Como se ela viesse do latim pondus, quando na realidade vem de pensum. Mas pouco importa que a aplicação do princípio seja correta ou não. É o próprio princípio da escrita etimológica que está errado. Às vezes a causa nos escapa. Certas excentricidades nem não têm sequer a desculpa da etimologia. Por que se escreve em alemão tun em vez de TUM? Tun? T-H-U-N em vez de t -u n Afirma-se que o H representa a aspiração que segue a consoante. Nesse caso, seria necessário introduzi-la sempre que semelhante aspiração se apresente. E existe um grande número de palavras que jamais a receberam. Tugend, Tisch, etc. Quinto efeitos desse desacordo seria demasiado extenso enumerar as incoerências da escrita uma das mais deploráveis é a multiplicidade de signos para representar um mesmo som assim para o g temos em francês j g E, como em jolie para o z z e s para o s c apóstrofe cedilha e t nação s s chesser s c aqui é ser s, s cedilha aqui é x diz para o k c q u k c h c c c q u Inversamente, diversos valores são representados pelo mesmo signo. Dessarte T representa T ou S, G representa G ou Gs, etc. Assinalemos ainda as grafias indiretas. Em alemão, conquanto não existam consoantes duplas em Zettel, Teller, etc., escreve-se ttll -l com a só finalidade de indicar que a vogal precedente é breve e aberta. É por via de uma aberração do mesmo gênero que o inglês acrescenta um e mudo final para alongar a vogal precedente. Compare-se made, m-a-d, com o e no final, este e. Portanto, alongando a vogal precedente, made, prolongando o a precedente, e mad, m-a-d, sem o e final que prolongasse o a anterior. Esse e, que afeta na realidade a única sílaba, cria uma segunda sílaba para o olho. Tais grafias irracionais correspondem ainda a algo na língua. Outras, porém, não significam coisa alguma. O francês atual não possui consoantes duplas, salvo nos antigos, futuros: morrer, correr. Não obstante, nossa ortografia está repleta de consoantes duplas ilegítimas. Acontece também que, por não estar fixada e buscar sua regra, a escrita vacila. Daí, essas ortografias flutuantes que representam tentativas feitas em diversas épocas para figurar os sons. Daí, assim, ERTA, ERDA, ERDA, com H, sem H, ou então TRI, DRI, DRI, com H e sem H, do alto alemão antigo, representam exatamente o mesmo elemento fônico. Mas qual? Impossível sabê-lo por meio da escrita. Isso resulta a complicação de que, em face de duas grafias para uma mesma forma, não se pode sempre decidir que se trata realmente de duas pronúncias. Os documentos de dialetos vizinhos registram para a mesma palavra uns asca, outros, asca com ch. Se forem os mesmos os sons, trata-se de um caso de ortografia flutuante. Ou então a diferença é fonológica e dialetal, como nas formas gregas: paisô, paisdo, paído. Ou ainda, trata-se de duas épocas sucessivas. Encontra-se em inglês, primeiramente, h w a -T. What ou what? h w -E, e l Will ou will, etc. Depois, what and will, etc. Estamos em presença de uma mudança de grafia ou de uma mudança fonética? O resultado evidente de tudo isso é que a escrita obscurece a visão da língua. Não é um traje, mas um disfarce. Percebe-se bem isso pela ortografia da palavra francesa o onde nenhum dos sons da palavra falada, o é representado pelo seu signo próprio. O-I-S-E-A-U. Nada resta da imagem da língua. Outro resultado é que, quando menos, quanto menos a escrita representa o que deve representar, tanto mais se, esfor se reforça a tendência de tomá-la por base. Os gramáticos se obstinam em chamar a atenção para a forma escrita. Psicologicamente, o fato se, se explica muito bem. Mas tem consequências deploráveis. O emprego que se costuma fazer das palavras pronunciar e pronúncia constitui uma consagração desse abuso e inverte a relação legítima e real existente entre a língua e a escrita. Quando se diz que cumpre pronunciar uma letra desta ou daquela maneira, toma-se a imagem por modelo. Para que se possa pronunciar o uá, o i, como o a seria mister que ele existisse por si mesmo. Na realidade, é o a que se escreve o i. Para explicar essa singularidade, acrescenta-se que, neste caso, trata-se de uma pronúncia excepcional do o e do i. Mais uma vez, uma expressão falsa. Pois implica a dependência da língua no tocante à forma escrita. Dir-se-ia que se permite tudo relativamente à escrita, como se o signo gráfico fosse a norma. Essas ficções se manifestam até nas regras gramaticais, por exemplo, na do H em francês. Temos palavras com inicial vocálica sem aspiração, mas que, mas que receberam H, como reminiscência de sua forma latina. Assim, OM, antigamente O-M-E e hoje H-O-M-M-E, assim o é por causa de HOMO. Temos, porém, outras vindas do germânico em que o H foi realmente pronunciado, como HASH. Enquanto existiu a aspiração R, esses nomes obedeceram às leis relativas às consoantes iniciais. Dizia-se de Rache, ao passo que, segundo a lei das palavras iniciadas por vogal, dizia-se desome, Lome. Nessa época, a regra diante do H aspirado não se fazem a ligação e a elisão era correta. Atualmente, porém, tal fórmula é vazia de sentido. O H. aspirado não existe mais. A menos que se dê tal nome a essa coisa que não é um som, mas diante da qual não se fazem nem a ligação, nem a elisão. Trata-se, pois, de um círculo vicioso, e o H não passa de um ser fictício nascido da escrita. O que fixa a pronúncia de uma palavra não é a sua ortografia, mas sua história. Sua forma, num momento dado, representa um momento de evolução que ela se vê forçada a seguir e que é regulada por leis precisas. Cada etapa pode ser fixada pela que a precede. A única coisa a considerar e a que mais se esquece é a ascendência da palavra, sua etimologia. O nome da cidade de Osh, aus é Osh em transcri transcrição fonética e é o único caso em que o ch da ortografia francesa representa sh no fim da palavra Osh. Não constitui a explicação dizer que o ch final só é pronunciado nessa palavra. A única questão é saber como o latim auxi auxi a u s c e -i, i pode com transformar se tornar-se osh a ortografia não importa deve se pronunciar gagir com e ou ir Gagir, Gagir. uns respondem gagir, visto que r er se pronuncia R. Outros dizem não. E sim, gagir. Pois G equivale a g Em gel, por exemplo. <laughs> Vão debate. A verdadeira questão é etimológica. Gagir se formou de gagir. Assim como tournir de tourner. Pertencem ao mesmo tipo de derivação. Gazir é a única uh, pronúncia justificada. Gazer é uma pronúncia devida unicamente ao equívoco da escrita. Todavia, a tirania da letra vai mais longe ainda. A força de impor se a massa influi na língua e a modifica. Isso só acontece nos idiomas muito literários. Em que o documento escrito desempenha papel considerável. Então, a imagem visual alcança a criar pronúncias viciosas. Trata-se propriamente de um fato patológico. Isso se vê a miúde em francês. De para o nome da família Lefebvre, do latim faber, havia duas grafias. Uma popular e simples, em simples, Lefebvre, L-E-F-E-V-R-E. -E Outra erudita e etimológica, Lefebvre, com um B mudo, L-E-F-E-B-V-R-E. -E graças à confusão de V e U na escrita antiga, Lefebvre foi lida Lefebvre, com um B que jamais existiu realmente na palavra. E um u uh, proveniente de um equívoco. Lefebre. Ora, atualmente esta forma é de fato pronunciada. É provável que tais deformações se tornem sempre mais frequentes e que se pronunciem cada vez mais as letras inúteis. Em Paris, já se diz Sept Femme, fazendo soar o T. Darmstetter prevê o dia em que se pronunciarão até mesmo as duas letras finais de vingt. Verdadeira monstruosidade ortográfica. Essas deformações fônicas pertencem verdadeiramente à língua. Apenas não resultam de seu funcionamento natural. São devidas a um fator que lhe é estranho. A linguística deve pô-las em observação num compartimento especial. São casos teratológicos. Capítulo 7 A Fonologia Primeiro Definição. Quando se substitui a escrita pelo pensamento, aqueles que são privados dessa imagem sensível correm o risco de não perceber mais que uma massa informe com a qual não sabem o que fazer. É como se se tirassem os flutuadores de cortiça ao aprendiz de natação. Terceia é que substituir de imediato o artificial pelo natural. Isso, porém, é impossível enquanto não tenham sido estudados os sons da língua, pois, separados de seus signos gráficos, eles representam apenas noções vagas e prefere-se então o apoio, ainda que enganoso, da escrita. Assim, os primeiros linguistas. Que nada sabiam de fisiologia dos sons articulados, caíam a todo instante nessas ciladas. Desapegar-se da letra era, para eles, perder o pé. Para nós, constitui o primeiro passo rumo à verdade, pois é o estudo dos sons através dos próprios sons que nos proporciona o apoio que buscamos. Os linguistas da época atual. Terminaram por compreendê-lo. Retomando, por sua própria conta, pesquisas iniciadas por outros, fisiologistas, teóricos do canto, etc., dotaram a linguística de uma ciência auxiliar que a libertou da palavra escrita. A fisiologia dos sons é frequentemente chamada de fonética. Esse termo nos parece impróprio. Substituímo-lo por fonologia. Pois fonética designou a princípio e deve continuar a designar o estudo das evoluções dos sons. Não se deveriam confundir no mesmo título dois estudos absolutamente distintos. A fonética é uma ciência histórica. Analisa acontecimentos, transformações e se move no tempo. A fonologia se coloca fora do tempo, já que o mecanismo da articulação permanece sempre igual a si mesmo. Longe de se confundir, esses dois estudos nem sequer podem ser postos em oposição. O primeiro é uma das partes essenciais da ciência da língua. A fonologia, cumpre repetir, não passa de disciplina auxiliar e só se refere à fala. Sem dúvida, não vemos muito bem de que serviriam os movimentos fonatórios se a língua não existisse. Eles não a constituem, porém, e explicados todos os movimentos do aparelho vocal. Necessários para, para produzir cada impressão acústica, em nada se esclareceu o, problem, o problema da língua. Esta constitui um sistema baseado na oposição psíquica dessas impressões acústicas, do mesmo modo que um tapete é uma obra de arte produzida pela oposição visual de fios de cores diferentes. Ora, o que importa para a análise. É o jogo dessas oposições e não os processos pelos quais as cores foram obtidas. Para o bosquejo de um sistema de fonologia, remetemos-nos ao apêndice, página 49. Aqui, verificaremos tão somente que o auxílio à linguística pode derivar dessa ciência para livrar-se das ilusões da escrita. Segundo, a escrita fonológica. O linguista exige, antes de tudo, que lhe seja fornecido um meio de representar os sons articulados que suprima qualquer equívoco. De fato, inúmeros sistemas gráficos foram propostos. Quais os princípios de uma escrita fonológica? Ela deve visar a representar por um signo cada elemento da cadeia falada. Nem sempre se leva em conta essa exigência. Assim, os fonologistas ingleses, preocupados mais com a classificação do que com a análise, têm, para certos sons, signos de duas e até mesmo três letras. Além disso, a distinção entre sons explosivos e sons implosivos. Deveria, como veremos, ser rigorosamente feita. Haveria razões para substituir por um alfabeto fonológico a ortografia usual? Essa questão tão interessante pode apenas ser aflorada aqui. Para nós, a escrita fonológica deve servir apenas aos linguistas. Antes de tudo, como fazer ingleses, alemães, franceses, etc., adotarem um sistema uniforme? Além disso, um alfabeto aplicável a todos os idiomas correria o risco de atravancar-se de signos diacríticos, sem falar do aspecto desolador que apresentaria uma página de um texto que tal. É evidente que a força de precisar semelhante escrita. Obscureceria o que quisesse esclarecer e atrapalharia o leitor. Esses inconvenientes não seriam compensados por vantagens suficientes. Fora da ciência, a exatidão fonológica não é muito desejável. Há também a questão da leitura. Lemos de dois modos. A palavra nova ou desconhecida. É soletrada letra por letra. A abarcamos, porém, a palavra usual e familiar numa vista de olhos, independentemente das letras que a compõem. A imagem dessa palavra adquire para nós um valor ideográfico. Neste caso, a ortografia tradicional pode reclamar seus direitos. Aspiremos somente a ver a escrita desembaraçada de seus mais grosseiros absurdos. Se, no ensino de línguas, um alfabeto fonológico pode ser útil, não se deveria generalizar-lhe o emprego. Terceiro, crítica ao testemunho da escrita. É, pois, um erro supor que. Após ter-se reconhecido o caráter falaz da escrita, a primeira coisa a fazer seja reformar a ortografia. O verdadeiro serviço que nos presta a fonologia é permitir que tomemos certas precauções no tocante a essa forma escrita, pela qual devemos passar para chegar à língua. O testemunho da escrita só tem valor. Com a condição de ser interpretado. Diante de cada caso, cumpre traçar o sistema fonológico do idioma estudado, isto é, o quadro dos sons de que ele se utiliza. Cada língua, de fato, opera com um número determinado de fonemas bem diferenciados. A única realidade que interessa ao linguista é esse sistema. Os signos gráficos constituem apenas a imagem cuja exatidão cumpre determinar. A dificuldade de tal determinação varia conforme os idiomas e as circunstâncias. Quando se trata de uma língua pertencente ao passado, estamos limitados a dados indiretos. De quais recursos nos utilizaremos, então, para estabelecer o sistema fonológico? Primeiro, primeiramente, dos indícios externos e, sobretudo, o testemunho dos contemporâneos que descreveram os sons e a pronúncia de sua época. Assim, os gramáticos franceses dos séculos XVI e XVII, principalmente aqueles que se propunham a informar os estrangeiros, deixaram-nos muitas observações interessantes. Essa fonte de informação, porém, é pouco segura. Porque seus autores não têm nenhum método fonológico. Suas descrições são feitas com termos improvisados, sem rigor científico. Seus testemunhos têm de ser interpretados por sua vez. Assim, os nomes dados aos sons fornecem indícios muito a miúde ambíguos. Os gramáticos gregos designavam as sonoras pelo nome de consoantes médias. E as surdas, pelo nome de Psilai, que os latinos traduziam por tênues, sonoras BDG, médias, e as surdas PTK, Psilai, ou tênues. Segundo, podem obter informações mais seguras combinando esses primeiros dados. Com os indícios internos, que classificaremos sob duas rubricas. A. Indícios extraídos da regularidade das evoluções fonéticas. Quando se trata de determinar o valor de uma letra, é muito importante saber qual foi, numa época anterior, o som que ela representava. Seu valor atual. É o resultado de uma evolução que permite descartar, desde logo, certas hipóteses. Assim, não sabemos exatamente qual era o valor do Cecidilia sânscrito. Mas como ele é a continuação do K-palatal indo-europeu, esse dado delimita claramente o campo das suposições. Se, além do ponto de partida, se conhece também a evolução paralela de sons análogos da mesma língua na mesma época, pode-se raciocinar por analogia e estabelecer uma proporção. O problema é naturalmente mais fácil quando se trata de determinar uma pronúncia intermediária da qual se conhece, ao mesmo tempo, o ponto de partida e o ponto de chegada. O o ao francês, por exemplo, em sauté, era necessariamente um ditongo na idade média. Pois se acha colocado entre um AL, AL mais antigo e O do francês moderno. E se nos inteiramos por outra via de que, num dado momento, o ditongo AU, O ainda existia, ficamos bem seguros de que existia também no período precedente. Não sabemos com exatidão o que representava o Z de uma palavra como o antigo alto alemão Wasser. Mas os pontos de referência são, de um lado, o mais antigo Water e, de outro, a forma moderna Wasser. Esse Z deve ser então um som intermediário entre T e S. Podemos rejeitar toda hipótese que só seja conciliável com o T e com o S. É impossível, por exemplo, acreditar que tenha representado uma palatal, pois entre duas articulações dentais não se pode supor senão uma dental. E B, indícios contemporâneos, que são de várias espécies. Por exemplo, a diversidade das grafias. Encontramos escrito numa certa época do antigo alto alemão, vaser, zeren, esen, nunca vaser, zeren, etc. Se de outro lado, encontramos também esen e esen, vaser e vaser, etc. Concluiremos que esse Z tinha um som muito próximo do S, mas bastante diferente do que era representado por C na mesma época. Quando mais tarde encontrarmos formas como Wasser com C, isso provará que esses dois fonemas, outrora nitidamente distintos, chegaram mais ou menos a confundir-se. Os textos poéticos são documentos preciosos. Para o conhecimento da pronúncia. Conforme o sistema de versificação se baseia no número de sílabas, na quantidade ou na conformidade dos sons, a literação, a sonância, rima, etc., tais documentos nos fornecem informações sobre esses diversos pontos. Se o grego distingue certas longas pela grafia, em outras descura tal precisão. É nos poetas que devemos buscar informações sobre a quantidade de A, I e U. No antigo francês, a rima permite conhecer, por exemplo, até que época eram diferentes as consoantes finais de Gra e Faz. Latim Fatio, eu faço. E a partir de que momento se aproximaram. E se confundiram. A rima e a assonância nos ensinam ainda que no francês antigo, os ee provenientes de um a latino, por exemplo, per de patren, tel de talen, mer de maren, maren, tinham um som totalmente diverso dos outros ee. Jamais esses termos rimam ou fazem assonância com L de ila, vert, de vriden, bel, de bela. Mencionemos, para terminar, a grafia dos termos emprestados de uma língua estrangeira, os jogos de palavras, os despropósitos, etc. Assim, em gótico, kautziu, nos informa a pronúncia de Cáutio em baixo latim. A pronúncia Hua para Rua é atestada para os fins do século XVIII pela seguinte anedota citada por Mirop. Num tribunal revolucionário pergunta-se a uma mulher, se ela não dissera, perante testemunhas, que fazia falta um huá. A mulher responde... Abre aspas... Que não falara de um roi como capeto ou qualquer outro... E sim de um... Roi -metre, Instrumento de fiar... Fecha aspas... Todos esses processos de informação... Nos ajudam a conhecer, em certa medida, o sistema fonológico de uma época e a retificar o testemunho da escrita, tornando-o proveitoso. Quando se trata de uma língua viva, o único método racional consiste em: a. estabelecer o sistema de sons tal como é reconhecido pela observação direta, b. observar o sistema de signos que servem para representar, imperfeitamente, os sons. Muitos gramáticos se prendem, todavia, ao velho método, criticado mais acima, que consiste em dizer como se pronuncia cada letra na língua que querem descrever. Por esse meio, é impossível apresentar claramente o sistema fonológico do idioma. Entretanto, é certo que já se fizeram grandes progressos nesse domínio. E que os fonologistas muito contribuíram para reformar nossas ideias acerca da escrita e da ortografia.